Quero mandar um abraço para cada um de vocês que acompanha o canal do Rock TV. Um abraço bem apertado. No vídeo de hoje, vim eu, meu pai e Toninho Miranda na praia da Barra do Jucu fazer mais uma pescaria. Tá bom, pessoal? Vou dar uma virada aqui, vou mostrar para vocês como é que tá o lugar aqui, bem bonito. Tá bom, pessoal? Acompanha o vídeo aí. Olha para vocês verem como é que tá o dia aqui hoje. Aqui numa praia na Barra do Jucu. Já pro lado de cá, ó, fica meio escuro a imagem por causa do sol, ó. Mas olha o lugar para vocês verem. Tem uns prédios lá embaixo. Pra cá é tudo restinga, ó. Pra vocês verem, ó. O carro tá lá, ó. Meu pai tá lá embaixo, ó. Toninho tá lá dentro do carro. Não sei nem fazendo o quê. Eu já pesquei naquela pedra lá também, ó. Eu já mostrei aquela pedra lá em outros vídeos meus. Perto da pedra lá é onde desboca o rio Jucu. Aquela pedra lá dá muito peixe também. Ontem choveu o dia todo, mas hoje, ó, olha como é que está o céu. Que maravilha. Pegar algum peixe aí, eu mostro pra vocês, tá bom, pessoal? Se não pegar, eu mostro também, não tem problema não. Aí, ó, pampinho, ó. Só que esse aqui, ó, esse aqui vai pra vida, esse aqui é bem pequeno. Isso cresce bastante. Esse é o pampim galhudo. Querendo pescar eu mesmo, mas tudo bem. Mostrar a soltura aqui. Só que a água está bem escura. O TV está se complicando. Espera um pouquinho, pessoal. Vou fazer diferente. Vou tirar o celular do suporte. Ele também tá dando uma de burro. Aí, pessoal. Vou colocar ele aqui, ó. A onda vai puxar ele, ó.
maravilha, pessoal. Já foi embora. O dia tá bem bonito, pessoal. Acho que bateu um peixe grande ali na vala do papai, pessoal. Pelo jeito é um baiacu. Olha lá, pessoal. Olha que maravilha. Aqui é na praia da Barra do Jucu, Vila Velha, pessoal, Espírito Santo. Parece ser um baiacu mesmo, baiacu arara. Olha o tamanho, pessoal. Olha que bonito esse baiacu, pessoal. Só tem que tomar cuidado, pessoal, com os dentes dele. E os dentes dele são meio cavernoso. Se colocar o dedo na boca dele ali, ele corta fora. Corta linha, corta aço. Vai tirar ele ali, pessoal. Depois eu mostro pra vocês, tá bom? O dia tá bem bonito, ó. Aí, pessoal, o baiacu aí, ó. Vou mostrar aqui os dentes dele. Olha só os dentes desse camarada. Tem que ter muito cuidado. Se botar o dedo ali, fica sem o dedo. Fica sem a ponta do dedo. Onde pegar, ele corta. Guardar ele ali. Hoje nós vamos levar, que tem muito tempo que nós não fazemos uma pescaria, não pega um peixinho. Aí vamos levar para fazer um tiragosto. Olha aí, Toninho. Toninho pegou um peixe ali, ó. Bagre, bagre branco. Bagre da praia. Aí, ó. Bagre tem que ter cuidado de pegar ele, ó. Tem que pegar por trás dessas duas asas, ó. Porque aqui, ó, tem uma ponta aqui, ele ferra. Ele ferra o dedo da gente. E é dolorido, e viu? É dolorido, hein? Dó, hein? Aí. Entendeu? Bagrezinho aqui, ó. Tá bom. Tá começando a melhorar. É isso aí. Pessoal, barbudinho, ó. Esse aqui tá mais tá maiorzinho, ó. Eu vou levar ele pra inteirar lá com o baiacu. Tá bom, pessoal? Guardar ele ali. Pessoal, olha o tamanho do barbudinho que eu peguei. Só que não deu pra mostrar puxando não. Tá ventando demais, pessoal. Aí fica até complicado. E tá uma ventania danada. Tá batendo demais, ó.
A hora que nós chegamos não estava assim não. Agora já é meio dia. Nós chegamos aqui 6 horas da manhã. Não tinha um pingo de vento. Agora tá uma ventania danada. Mas tá bom aí, ó. Mais umzinho aí pra completar o frito em casa, ó. Tirar ali, vou guardar ali, tá bom, pessoal? O Toninho pegou um bagulho branco, né? Branco, né? Meu pai pegou um bagulho, ó. Como vocês podem ver, ó. Aí não vai dar pra pescar mais. Tá levantando o vento pra lá também, ó. Mas pescaria é assim mesmo. Então vamos começar a recolher as varas agora. Estou na rua, como vocês podem ver, ó. Olha como é que choveu aqui esses dias. Lá embaixo tem água lá também, ó. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixem um joinha, ativem o sininho, compartilhem nas redes sociais. Até o próximo vídeo e que Deus abençoe.